hoje, sexta-feira, dia 22 de janeiro, está começando o Esporte na Área. Com destaque para o triatleta e maratonista Paulo Vitor, que já começa o ano treinando forte para os desafios do primeiro semestre. De braçada em braçada, Paulo vai mantendo os treinos em dia. Mesmo com as indefinições do calendário da natação em 2021, o atleta está se preparando para duas ultramaratonas aquáticas, todas fora do estado. A travessia 14 bis e o desafio Aquaman são desafios pessoais que eu irei realizar, né, de provas de maratona aquática, na qual a primeira já é agora dia 27 de março, que vai ser em Minas Gerais. Essa prova vai ser em Capitólio, na cidade de Capitólio, onde eu vou nadar 12 quilômetros. E em seguida, já em junho, já tem a prova 14 bis, né, que são a prova de ultramaratona aquática, na qual eu vou nadar 24 quilômetros. Então são provas que têm duração aí acima de 3 horas de prova, é, né? Viável, né? É maratona aquática, né? Então na qual a gente vai fazer essa prova. Uma vai ser na barragem, né? E a outra vai ser no canal de Bertioga, em São Paulo. Então são duas provas de ultramaratona aquática. E para representar bem o nome do Piauí na modalidade, Paulo precisa conciliar os treinos com o trabalho de professor de natação. Eu concilio essa parte de treinador de natação com os desafios pessoais como atleta também. Né? E são duas provas que vai requerer, nesses meses de preparação, dedicação, para que a gente possa estar bem preparado para esses desafios. Nós temos o grupo que tem o treinamento às 7 horas da noite, na qual eu passo de 16 horas até às 21 horas fazendo essa parte de preparação dos nossos alunos e atletas. E durante o intervalo, por volta de 2 da tarde até 4 horas da tarde, é a hora que eu treino. Né? Então eu concilio, antes dos atletas é o momento que eu estou treinando também. Aproximadamente 2 horas por dia, né? 4 vezes por semana. A goleira piauiense Awani Miriam fechou contrato com o Palmeiras para a nova temporada. Ela vai disputar o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-18, que tem início no final de janeiro. A atleta foi revelada pelo Tiradentes e já teve passagem pelo Jovem SP, o Iranduba, lá do Amazonas, e recentemente estava no Fortaleza, quando disputou a Série A2 do Campeonato Brasileiro. Em 2020, ela integrou a lista de convocadas pela técnica Simone Jatobá para integrar os treinos da Seleção Brasileira Sub-17. Lembrando que o Campeonato Brasileiro Feminino Sub-18 ainda vale calendário do ano passado, que não ocorreu por conta da pandemia da Covid-19. O Palmeiras vai estrear diante do Internacional agora no dia 26 de janeiro. Intervalo agora e na volta mais esporte piauiense. De volta com Esporte na Área, a equipe feminina do handebol do Piauí já começou o ano treinando com tudo. O foco são as competições do Campeonato Brasileiro. Movimentação nas quadras, trabalho forte neste início de temporada. Após um 2020 complicado para o esporte, o técnico Paulo Silva aposta na preparação intensiva das atletas. Nós vemos com a preparação desde o ano passado. Terminou o período, autorizou. Quando autorizaram os treinamentos, elas já vieram para cá em setembro, que são meninas do interior, né? E algumas aqui da capital, que estudam na escola Júlia Nunes, né? E são da seleção piauiense. Então nós estamos treinando já, só paramos mesmo Natal e Ano Novo. Dia 10 de janeiro elas já estavam aqui treinando diariamente, se preparando para o Campeonato Brasileiro Cadete e para o Campeonato Brasileiro Juvenil e Júnior também. As adultas vão iniciar o treinamento só a partir do próximo mês, provavelmente.
Aos 16 anos, Dalila está confiante e espera sucesso nas competições. Mesmo a gente passando por uma temporada difícil, a gente está treinando com todos os cuidados, está se esforçando para quando chegar nas competições a gente conseguir o resultado esperado. Eu espero que nosso time evolua cada vez mais com os treinos, que a gente consiga alcançar patamar nacional, que a gente consiga conquistar vários títulos também. O handebol, para mim, é um estilo de vida, uma forma de viver que a gente aprende a se superar a cada dia, a gente aprende a conseguir alcançar nossos objetivos. As goleiras também trabalham forte. Na quadra, a pegada é intensa. Durante a pandemia, a gente ficou treinando no interior para se preparar para as competições agora. E a gente está com expectativa muito boa, porque a gente treinou no interior durante muito tempo, durante a pandemia toda, completamente. E agora a gente está se preparando mais para as competições. Estamos com expectativa muito boa, mas a gente se esforça o máximo que a gente pode. A gente está treinando todo dia, de manhã e à tarde, treino específico, treino coletivo. No ano de 2019, essas meninas já foram medalha de ouro no Nordeste, já foram vice-campeã de Copa Nordeste, né? No Nordeste pelos Jogos Escolares da Juventude e ficaram em quarto lugar na categoria juvenil no Nacional dos Jogos Escolares da Juventude e ficaram em quinto na categoria infantil. Então quem está vindo da categoria de base do infantil já entrou no cadete e já faz parte também do juvenil, que são meninas nascidas em 2005. O juvenil, nós temos meninas 2003, 2004 e 2005. O ano de 2020 teve falta, né, no handebol feminino e também no handebol de base. A única categoria que teve movimentação foi o masculino adulto, com a Liga Nacional, os meninos do GHC participando aí da Liga Nacional, ficando na sexta colocação. E agora, esse início de ano, a equipe do GHC masculino só volta em fevereiro, enquanto as meninas estão aí, né, treinando forte, mesmo sem competição, sem data definida. Elas têm um calendário aí em vista, que é justamente esses campeonatos brasileiros da categoria de base. E a gente fica na torcida para que o handebol feminino volte com tudo aí para o cenário nacional. E o Esporte na Área fica por aqui. O programa volta na segunda-feira. Bom final de semana. Tchau.